Aí. Faz apanhar a lana. Tá bom. Vou ficar na minha. É, acho que não tem, mas eu vim da própria mesmo. Vamos aqui, é bom. É. Fica para mim. Ladrões? Sim, os ladrões ali, minha senhora. Quais ladrões? Os ladrões. Ai, tal, está fresquinho. Arranje um detector. Um detector, minha senhora. Claro que vai almoçar a casa. Sim, está bem. Ok, obrigado. Cerveja minha! A cerveja é minha! Run, bitch! Run! Thank you.
é bom. Y'all wanna single say fuck that. That fuck that. Y'all wanna single say fuck that. Fuck that fuck that. Y'all wanna single say fuck that. Fuck that fuck that. Y'all wanna single say fuck that.